E aí? Começando os trabalhos aqui. É, vamos começar aqui, galera. Mais uma carreira aí, a 51, viu? O gado do homem tá a fuga aqui, nós estamos aqui hoje. A bicho são mansos, já tá no curral, cara. Aí achou bom correr esse gado. Fosse um dos nossos lá, tchau. Tá aí, já. Já estamos preparados, né? Vamos descer para lá, né? Tá, vamos descer. Ali é o coelhinho da vaquejada. Cadê o outro sucessor do rei, não, Paulo? O outro tá fazendo concurso. E é? Não deu certo em hoje, não. Eu não. Dá outra, ele vem, se Deus quiser, né? Vem sim. E aí, Ney, tudo pronto para dia 11? Dia 11, estamos se aprontando, né? Dia 11 de dezembro aí, com uma grande pega de boi lá do Sítio Bom Jesus, Carejaçu. E com aquela premiação Zona Show aí de 10 mil. E estamos aguardando todos aí, né? Previsão de nós correr quantas senhas lá? Rapaz, lá nós estamos aguardando lá para 400. O pessoal tá ligando, dizendo, postando, dizendo que tem boas informações, e com isso a gente está se preparando cada vez mais para poder fazer uma grande festa, e tá esperando todo mundo aí, todos os vaqueiros aí, para o Rebui, né, dia 11 de dezembro. Certo, aí as inscrições vai ser feita antecipada ou vai ser esse na hora mesmo? Esse ano nós estamos aí com mapa misto, uns antecipados e outras feitas lá na hora lá, né? Para poder a gente dar aquela dinâmica na corrida, essa assim antecipada, e com isso o aquele também que não fizer, ele também vai ter a oportunidade de fazer lá. Beleza. Tudo aqui, faz os bichinhos aí, ó, ainda estão mamando. Já tá mamando ainda. Essa camisa do Vasco aí, não sei. Tem nada não. Ele é família do Flamengo. Misturado aí. Toda a região do Brasil. Deixou lá, apagou, né? Oxe, quando olhar aqui, todo mundo quando sai. A cachorra lá, só de boa. Vai.
Agora eu tô. Tem que gravar, mano. Essa carcaça aqui é pra dar ibope. Não dá. É, as meninas vão passar aqui, ó. Que vai muita gente. É. Vamos aqui assim. Organizações. Vamos, posso sair. Tem que ir lá perto das meninas. É, eu não vou ficar aqui perto. Mas, da ó, segura isso aí, sai daí. Isso aí, vem muita gente. Agora eu invento. Maria, vai nós deixa. Guarda esse. Toma esse. Maria. Ei, tal de mãe. Não vai estar poeira aí não. Eu seguro ele. Ali é o meu. Vale essa coisa. Tá emocionado, né? Aí, tô, eu vi. Aí, ó. Olha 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 aí, ó. Mas ele me deu trazido, era uma caixa, só isso aqui. Se não se vende, aí 52 tá perdido. Ah, é Maria do Crédito. Se eu passar a meia, ele vai beber 51 todo mês. A boca cheia dessa aí, Paulo. Mas é tipo. Rapaz, 51 hoje. Ei, não filme não. E tu bebe, né? Tá filmar. E tu bebe, né? Ah, faz óbvio. Vai entregar o ovo, né? Me ensinaram. Eu tô botando é pra acabar mesmo, viu, mano? É, 51 é cruel hoje. Acabou, aí. Bora. Caça boa, meu irmão. Que manda. Tá gelada, gelada, gelada. O homem diz que aí é um veneno do inferno. João Vitor, no couro do rosto. E André Alves dos Santos. No Cotozinho. Vamos filmar aqui a cara do cavalo do Cotozinho. Filma só do oi pra baixo, não vem a caída. Frio, acaba aí. Filma só do oi pra baixo. É porque a orelha é caída. Ei, papel. Tem a gente aí, viu? Acaba de querer pra filmar o cavalo. Só da testa pra baixo. Pra não, ver. Carreira vai ser segura daqui um pouco, se Deus quiser. Você vai ver aí. É do mesmo jeito das 50 que rodou. 51 inteira hoje é do mesmo jeito. Mira, né? Diz que os caras estão bebendo 51 aí, ó. Pão de caixa. Desconfiando no 51, hein? Tá pensando que boi, 51 pega boi, hein? O cara pega. Primeiro, né? Primeiro. Vaqueiro é moivo aí, confiante aí. Fé em Deus, pega o gado. Né? De jeito. É, vou descer mais cena aí. Ei, agora. Cena vai descer muito. Não, vamos pedir a Deus aí que dê certo hoje. É isso aí. Né? Em Deus, Nossa Senhora aí. É. Quem sabe hoje não é o dia dela, né? Verdade. Esse é meu cavalo, hein? Esse é meu cavalo. Você tem que ter umas aulas, cabrão. Mira, né? Conta aí. Vamos aí novamente, né? Desse jeito. É. Vamos ver o que é que vai dar aí. Quer deixar alô pra alguém aí? Alôzão aí que o pessoal ficou torcendo por nós lá. Um abraço. Isso aí. Equipe de Barbalha. A baba dos cabras que é o do fulano. Malha sambada aí, o Carlinho. Oi, oi, tô por cara. É um chin, né? É uma malha sambada. É isso aí. Fita mão de onça. Diferença.
O Assanta tá em cima da porteira. E aí, Raquelinho, como é teu nome? José? Vinícius? Isso aí. Domingo, aí hoje eu vim de novo e eles vão, eu vou mais você. Eu digo, pois vamos. Aí tá apareceu certo. Um carro, nós vamos de moto, aí subimos. Fé em Deus, Nossa Senhora Aparecida, nós estamos aqui. Deu certo, né? E tudo corre em paz. Primeiro. É isso aí. Assim como é o alô lá que tu falou? Alô pra equipe ali, Araújo, Crato. Show, tá cara. Vem marcar a presença na. O nome de vocês, estudem aí. Diz o nome Ricardo, de vocês. É Divan Vaqueiro, Tiago, Afim e os demais. Pra não esquecer o nome dos outros, né? É. Aí tá certo. Sempre com a proteção de Nossa Senhora Aparecida. Desse jeito. Show. É isso aí, o Marlon aí vai fazer a câmera minha hoje também aqui. O fiscal caiu, eu tô em cima. Em cima. O fiscal, logo pro fiscal, né? Só dá pra ele. Tu vem pra cá, né, Paulo? Bom, né? Primeiro, primeira. Tá bom mesmo. Vem prestigiar a carreira aí. Tá lugar de Paulo. Vamos marcar também? Tá certo. Chacoalha. Ajeitando. Vou dar aqui um alôzão aqui para nosso amigo Valdir, lá em Rondônia. Oi, Valdir, mais uma vez com a cervejinha na mão. Ó, show. E aí, não? Tá primeiro, né? Primeiro, né? Hoje ele tá despreocupado. Tá. Tem que passar aqui. Mesinha de Santa Luzia. É. Manda o menino. Se quiser a mesinha, tá aqui, olha. O menino tão pronto aí. Bora, filho. Rezar um Pai Nosso aqui. É, rapaz. Tá botando pra aí. Os meninos estão preparados aí. Fizeram a oração. Vou botar o drone pra cima. Cantando eu faço um convite a toda classe vaqueira. Que tem cavalo ligeiro, chapéu, remão e perneira. Organiza sua equipe, vá à Serra do Araripe pra Fazenda Pitombeira. Faço um convite a vocês em nome de Paulo Ribeiro, pra vir pegar a viadinha, a vaca dos pés ligeiro. Se tornou muito afamada, porque tá acostumada a dar cambão em vaqueiro. Ei. Em Exu, no Pernambuco, a terra do Gonzagão, tá correndo viadinha, assombro da região. Leva madeira no eito, vaqueiro não tem direito de nela passar a mão. Ei. A viadinha faz cena na Fazenda Pitombeira. De seu Edilson de mocinho, gente boa de primeira. Paulo, seu dono, falou que ela já completou 49 carreiras. Ei. Os dois primeiros vaqueiros que enfrentaram a viadinha, seus cavalos são ligeiros, mas ela saiu sozinha. Dois afamados parceiros, grande Chiquinho Vaqueiro e o famoso Zé Galinha. Ei.
Os cabos tudo olhando os vídeos aí, olha. Não deu tempo não. Deu tempo não? Os cabos tudo. Ixi, não dá pra ajudar, pessoal. É rojão, hein? O fiscal tem que vir é por último, não é? E aí, os cabas? Carreira alinhada? Não tá par com a onça, não. Não tô arranhado. Porque os cabos tomam um tiro e correm com a cabeça dentro do gibão agora. Tira tartaruga, não tem? Só tira na cabeça, tira na cabeça. É só com o olho, né? É, esconda a cabeça aqui e não rala a cara não. Quando precisa que rala. Não precisou, outro guardou. Aqui você só não rala a cara se você correr com capacete. Não tô reclamando com o Nelson, com aquele óculos dele. Aí, Nelson, lembrado de você aqui hoje. Pra lá, né? Os cabos foram pra lá, vamos correr a outra, né? É isso aí, pessoal. Correram uma vaca veadinha. 51 carreiras invicta. Se você gostou do vídeo aí, deixa o like. Compartilha aí pra vaquerema conhecer mais sobre essa vaca, a rainha do sertão, diretamente de Exu Pernambuco. E agora vamos correr aí. A galera vai correr o boi fumaça. Estão preparando ali já. É isso aí, pessoal. O pessoal agora vai correr o boi fumaça. E já estamos falando ali sobre a carreira da vaca viadinha. Primeira, né, Major? Primeira. E aí? Diga aí. Tá bom demais. Outra carreira assim de pegar. Hoje foi 51 carreiras. Isso aí. É. Né, acabaram de voltar da carreira da vaca viadinha. Não deu tempo não, porque quando ela enrolou assim, não deu tempo para tirar mais não, eu botei por cima. Mas não teve meio não, foi sim embora. Isso mesmo, é que eu acabo vendo por cima. Os cabos que acham que é mole, qual é o recado aí? É vim testar aqui, ele queria. Acha que é mole, é. Já tá a fuga mesmo. Tem que acabou reajustando aqui, tem aí. Os cabos vêm no drone, acha bem aberto, né? É, dá. Acaba de dizer a maior moleza do mundo ali, né? Já vi que acaba pegar gado com mais. Riadinho ali, é. Mais pouco tempo do que isso aqui, essa abertura que elas correm. É. E aí, Dimas? Como é que tá as coisas? Tá bom demais. Como é que tá o Caldas? Show. Show de bola? Vai lá, qualquer dia. Tá certo. Vai correr quando aí? Acho que é para dezembro agora, mas não vai dar certo aí não. Dá não? Cavalo passou por isso, viu? Pelos planos dos vaqueiros, viadinha vai pro morão. Se eu tiver presente eu canto, e o canal de Valnei Santos fazendo a divulgação. Ei. Essa vaca faz sucesso, tornou-se grande atração. Boi salgado e virou rei.